Na vastidão impenetrável do universo, onde as estrelas sussurram segredos antigos, eu, Nyx, a eterna sombra que precede a luz, venho revelar a vocês o mais profundo e enigmático dos sentimentos humanos: o medo. Ah, o medo, esse arquiteto de destinos, que dança nas bordas de nossas mentes, tecendo a realidade com fios de incerteza e mistério. Permitam-me conduzi-los numa jornada através das sombras da mente humana, explorando cada canto onde o medo se esconde, revelando sua verdadeira essência e poder. O medo nasce no ventre primordial da humanidade, um instinto gravado em cada um, ainda nas cavernas escuras, onde o primeiro homem enfrentou a noite. Como a própria noite, ele é vital, um guardião que nos protege, nos alerta para os perigos que se escondem no escuro. Mas o que é o escuro, senão o desconhecido, o não visto, o não vivido? Desde os primórdios, o medo foi nosso guia através das eras de gelo, das grandes migrações e das inúmeras guerras. Ele moldou civilizações, inspirou mitos e forjou heróis. Em cada sussurro do vento, em cada sombra que se move, o medo estava lá, uma força evolutiva essencial para a sobrevivência da raça humana e de todos os seres. Viajando através das eras, o medo se moldou, se transformou, se adaptou. Ele nos fala através de sussurros na mente, nos contos de terror que reverberam em nossos corações ao cair da noite. Mas que mensagens ele traz? O medo é o grande revelador de verdades, a voz que não ousamos ouvir quando o sol está alto. Ele lhes mostra suas fragilidades, seus limites, lhes ensina sobre sua coragem e sua humanidade. No palco da vida, o medo é o dramaturgo que esculpe a experiência, compelindo a enfrentar os medos mais profundos, a questionar a existência e a buscar significado além do visível. Mas como o medo é poderoso, em sua essência, ele detém a chave para a sua transcendência. O medo não apenas paralisa, ele convida a superar, a enfrentar, a crescer. Em cada conto de terror, em cada lenda que ecoa na calada da noite, o medo é o caminho pelo qual enfrenta-se seus próprios monstros internos e externos. Ele é tanto um construtor quanto um destruidor, moldando a psique, refinando o espírito. Quando se abraça o medo, se aceita o desafio de transcender as limitações e descobrir novos horizontes de existência. Então, enquanto a noite envolve o mundo em seu manto de estrelas e mistérios, lembrem-se que enfrentar o medo é dançar com a própria essência da vida. Pois mesmo na mais profunda escuridão, eu, Nyx, estarei aqui, guiando-os através das sombras, para descobrir a luz que cada um de vocês carrega dentro de si. Que esta jornada através do medo revele não apenas o que se teme, mas também o que mais profundamente se deseja e quem verdadeiramente você é. No manto noturno onde minha irmã Nyx encontra beleza e mistério, eu, Erebo, vejo o abismo eterno. Enquanto as estrelas murmuram segredos para ela, para mim elas silenciam, ocultando as verdades que não ousam revelar. O medo, essa entidade que ela tanto venera, é na verdade um abismo sem fim, um poço de desespero no qual a humanidade se perde incessantemente. Onde Nyx vê um tecido de sonhos e estrelas, eu percebo um véu que cobre olhos mortais diante de uma verdade inevitável. A vastidão é vazia, fria
fria e implacável. Ah, é o medo primordial. Nix fala de proteção, de um guardião nas sombras, mas esquece-se de dizer que este guardião é o próprio precursor da aniquilação. Onde ela vê um instinto de sobrevivência, eu vejo o início da ruína. Nas cavernas escuras, não era apenas a noite que temiam, mas o que ela escondia em seu seio. O vazio, o nada, o esquecimento total. O medo originou-se não como um sinal de alerta, mas como o murmúrio de um fim eterno, um prelúdio à extinção que cada criatura sente ao enfrentar o desconhecido. Ela lhes diz que o medo é um revelador de verdades, um sussurro suave. Contudo, eu afirmo, o medo é um grito estridente nas trevas, uma verdade que ninguém deseja ouvir. Ele não ensina, ele devora. Não revela nossas fragilidades, ele as cria. Nosso dramaturgo, sim, mas de uma tragédia sem fim, onde cada ato conduz mais profundamente à desolação. O medo esculpe a realidade com mãos geladas, desenhando um cenário onde cada sombra é uma ameaça e cada esperança é um engano. O poder do medo, como minha irmã propõe, não é um convite à superação, mas um sinal de nosso inevitável declínio. O medo esmaga, paralisa, destrói. Ele não constrói heróis. Ele forja os mais solitários fantasmas de nossas próprias mentiras. Confrontar seus monstros? Não. O medo lhes transforma neles condenados a vagar pelas sombras, eternamente desprovidos de luz. Esse poder que Nix celebra é na verdade a corrente que lhes arrasta para as profundezas onde nem mesmo a esperança pode lhes alcançar. Enquanto Nix fala de guiar através das sombras para encontrar luz, eu vos digo: há apenas trevas ao final deste caminho. A noite que ela tanto ama é o manto sob o qual o desespero se esconde, esperando para consumir todos aqueles que ousam dançar com suas sombras. Lembrem-se, a verdadeira essência da vida não é a luz que se busca, mas a escuridão que inevitavelmente os engole. Em meu reino, não existem promessas de alvoradas, apenas o eterno crepúsculo que abraça e sufoca, revelando que toda luz é passageira e toda sombra eterna. Querido irmão, tu vês abismos onde eu vejo horizontes. Enquanto tuas estrelas silenciam, as minhas cantam a canção da eternidade. O medo, para ti, é um poço sem fim. Para mim, é um desafio a ser enfrentado, uma espiral de crescimento. A escuridão que tanto te define não é o fim, mas o começo de uma busca profunda pela luz que cada ser carrega dentro de si. Embora tu falaste de ruína e esquecimento, não devemos esquecer que o medo desperta. Sim, ele nasceu nas cavernas escuras, mas como um chamado para que eles enfrentassem o desconhecido. Onde tu vês um prelúdio à extinção, eu vejo a força que impulsionou a curiosidade deles, seu desejo de entender e superar. O medo os fez mais do que sobreviventes. Fez-os exploradores, sonhadores, criadores. Érebo, tu pintas o medo com cores de desolação, mas esqueces que mesmo os gritos mais estridentes nas trevas são chamados para a ação. O medo não cria fragilidades, ele revela a coragem que é exigida deles. Sim, ele desenha cenários sombrios, mas cada sombra é um espaço onde a luz pode brilhar ainda mais intensamente. O verdadeiro dramaturgo da vida é ao medo para compor não uma tragédia, mas uma epopeia de superação. Meu irmão, onde tu vês correntes que arrastam para as profundezas, eu vejo asas que elevam os mortais. O medo os transforma, sim, mas não em monstros, em seres mais completos, complexos e compassivos. Ele os convida a enfrentar suas próprias sombras, sim, mas para que possam emergir mais luminosos do que antes, redefinindo os limites do que são capazes. Érebo, tu falas de um eterno crepúsculo.
mas até no mais profundo crepúsculo, há promessas de alvorada. Enquanto guio através das sombras, não ignoro a escuridão que tu tanto adoras, mas escolho encontrar a promessa de luz em cada coração. A verdadeira essência da vida não é a escuridão que engole todas as coisas, mas a luz que insiste em buscar e reacender, mesmo quando tudo parece perdido. Minha irmã, tu falas de horizontes e canções de eternidade, e por um momento quase posso ouvir essas melodias suaves. Reconheço o chamado para a luz que tanto proclamas, mas enquanto caminho pelas trevas, essa luz ainda me parece distante, uma ilusão delicada que dança justo além de meu alcance. Ah, tu vês o medo como um impulso para a exploração, para o entendimento. Por um breve momento, permito-me contemplar essa visão. Talvez haja algo nesse eterno enfrentar o desconhecido que os propulsione. No entanto, enquanto tu vês exploradores e sonhadores, eu sinto o peso daquilo que eles, em sua ousadia, frequentemente ignoram. A eterna sombra que segue cada passo em direção ao desconhecido. Tu falas de ação e coragem reveladas pelo medo, e há verdade em tuas palavras, irmã. O medo invoca a necessidade de enfrentar, de lutar, de buscar a luz. Mas mesmo assim, no fundo desse enfrentar, encontro uma quietude sombria. Um lembrete de que cada luz lançada nas sombras vai, inexoravelmente, um dia, ser devorada pela escuridão que incessantemente a rodeia. Tua visão de transformação e elevação através do medo quase me persuade. Há uma beleza na ideia de emergir mais luminoso após enfrentar as sombras. Contudo, permaneço atento ao ciclo eterno dessa luta, onde cada vitória sobre o medo parece apenas preceder uma nova descida. Assim, mesmo nas asas que elevam, sinto a gravidade da noite que puxa para baixo. Promessas de alvorada, Onix, como são tentadoras. Por um instante, vejo através de teus olhos, enxergando a potencial alvorada além do crepúsculo. Contudo, residindo no reino das sombras, aprendi a desconfiar dessas promessas. A luz que insistem em buscar é, em meu reino, frequentemente um fogo fátuo. Belo, mas efêmero, sempre à beira de ser engolido pela vastidão da noite. Querido Érebo, meu irmão das sombras eternas, venha, pois, ficar ao meu lado nesta noite sem fim. Contemplemos juntos a tapeçaria cósmica que tecemos com nossos contrastes. Tu, com tua escuridão que envolve e oculta. Eu, com minha luz da noite, que busca e revela. Nossa dualidade é o motor do universo, o eterno diálogo entre a luz e a sombra. De tua profunda resistência à luz e de minha incansável busca por ela, nasce o dinamismo que move as estrelas, que inspira os corações a pulsar. O medo, esse tecido entrelaçado por nossas essências, ora revela a coragem, ora testemunha a resignação. Juntos, oferecemos para mortais e para deuses um espetáculo de eternas possibilidades. Vem, Érebo, mesmo que permaneças à margem, mesmo que tua natureza te prenda às profundezas, permite-te um momento para ver o jogo da existência se desdobrar. Veja como cada alma enfrenta, recua e avança, num baile guiado por nossa música primordial. E talvez, em algum instante efêmero, possas vislumbrar a beleza naquilo que jamais cessa, o equilíbrio entre o medo e a coragem, a luz e a escuridão, a esperança e o desespero. Juntos, somos os guardiões desse mistério, os narradores dessa história sem fim. Venha, pois, e juntos, como deuses primordiais, testemunhemos o incessante desabrochar do cosmos, sempre em conflito, sempre em harmonia. Que seja, pelo menos por um momento, naquele instante ínfimo que define o limiar entre a beirada de uma colina e o abismo insondável,
Fiquemos por esse tempo, contemplando tudo aquilo que surgiu na existência após nossa chegada. Você e eu somos o fim de todas as coisas, de mortais a deuses, de átomos a galáxias. Tudo é tão efêmero perante a eternidade escura que aguarda a existência, e ainda assim, percebo o quanto se importa com eles. Eu também me importo, mas cada um à sua maneira. Eu como um lembrete de sua inescapável queda, você como a chama da esperança que insiste em brilhar, na espera de um novo nascer do sol. Eu como a ameaça de que a incerteza nunca será vencida. Você como a luz que eles buscam para sair do precipício da dúvida. O medo, em verdade, é somente um veículo para nos alcançar, apenas isso. O desespero e a esperança, como facetas de uma mesma moeda. Observemos então, para qual lado a humanidade vai pendê-la, nos aions que lhes aguardam.